sentinela sou do corpo desse meu irmão que já se vai. Memória não morrerá. A nossa luta, nossa esperança nesse dia de Pentecostes, dia do Espírito Santo, e da maldade, que haja justiça, pão partilhado, que o amor é mais importante que a lei. Muitas vezes as leis são injustas, as leis são aprovadas contra o povo, e o rei será bendito, e é preciso que, ele nascerá de tudo, do povo. O amor. É o amor que liberta, o amor que nos salva, o amor que nos humaniza. Contra esse genocídio e essa opressão. Até o fim. Vida para todos. A memória não morrerá. Aquelas mulheres que usam a linha, os bordados belíssimos, como forma de resistência, de luta, com beleza, contra as vítimas feitas pelo coronavírus. A memória não morrerá. Então vocês, mulheres, com a beleza, com o sentimento, guardam essa memória viva dessas pessoas queridas. E eu quero apoiá-las e continuem pelo Brasil afora, espalhando essa resistência com beleza, com luta e guardando os nomes bordados das pessoas queridas que foram levadas. Sentinela sou do corpo desse meu irmão que já se revela, sentinela. Memória não morrerá. Tudo que ocorreu, memória não.